Rio de Janeiro não poderia ter ficado todo esse tempo sem um time de voleibol. É um clube que entrou com tudo e que entrou com a vontade de fazer o bem ao voleibol, fazer o bem ao esporte, dando todas as condições aos atletas. É fundamental o apoio da iniciativa privada hoje para a gente ter um esporte de alto nível. Temos hoje, do nosso lado, uma das maiores empresas do mundo e o estado do Rio de Janeiro. É que a gente está concretizando esse momento e resgatando, né, para o Rio de Janeiro o voleibol de alto rendimento, atrelado a uma série de outros conceitos, né, que, sem dúvida alguma, geram a identidade da equipe, que é a responsabilidade social, o apoio à formação de jovens jogadores. O esporte, eu tenho certeza que é um multiplicador e está trazendo esse momento de alto astral para o Rio de Janeiro. Então é só agradecer e agora torcer, porque o nosso time vai ganhar muito. O empresariado tem que pensar em comunidade, tá certo? Nós fazemos parte disso tudo. E no fundo dá uma alegria tão grande a todos.